Porra nenhuma, rapaz! Ave Maria! Ô, o coração chegou a bater. Quer Deus, pai! Ô, Carlos Leite! Olha o carro do leite! Ô, caralho! Olha o carro do leite! Vai, vai, vai! Boleragem! Carro do leite! Já viu? Sim. O vídeo do carro do leite? Viu o quê? O vídeo do carro do leite? Leite não. Olha o carro do leite! Olha o carro do leite! Olha o carro do leite! Puta que pariu, velho! Meu Deus! Olha o caminhão do leite! Crianças, aprendam para vocês terem um sorriso perfeito. 10 vezes! Escovando assim, vocês vão ter pra sempre um sorriso bonito.